shared my dream with you until the morning. Everybody else have done it right. Coming out to see me try. As I turn away and cry, you run up to me and take my hand. I wish you were. Chegou a hora de dar adeus a Nova York. Tá com dor no coração, mas foi bom enquanto durou. Tá na hora de conhecer novos lugares. E não podia ser diferente. Tem que ter essa música e tem que ter esse fundo. Uhul! E vamos cantar junto pra não dar direitos autorais, mas... Vai, vai, será que você aprendeu? No último vídeo a gente se despediu de Nova York, e agora vamos iniciar um novo trajeto. Como o inverno rigoroso está chegando por aqui e temos alguns problemas para resolver, que inclusive vamos compartilhar ao longo desse episódio, decidimos descer em direção à Flórida, mas é claro, fazendo algumas paradas pelo caminho. Bom dia, meu povo! Começando mais um vídeo aqui nesse canal, diretamente da capital dos Estados Unidos. Estamos em Washington, D.C. E antes de mais nada, antes de mostrar qualquer coisa aqui nessa cidade pra vocês, eu quero mostrar a localização que a gente dormiu. Porque me sinto privilegiada. Eu acho que nem os melhores hotéis da cidade têm a vista que a gente tá tendo. De um lado da Madalena, nós temos simplesmente o obelisco e esse gramadão gigantesco. E outra coisa, olha esse céu azul que tá hoje, minha gente. Diazão. Do outro lado da Madalena, favor não reparar na bagunça, que tá uma zona essa casa, como sempre. Nós temos nada mais, nada menos do que o Capitólio. Olha isso, minha gente. A gente acordou, abriu a janela e deu de cara com esse prédio gigantesco. E eu tenho duas coisas pra falar pra vocês, hein? Primeiramente, bom dia, bem-vindos a mais um vídeo. A primeira coisa é, bateu um vento na Madalena essa madrugada, acho que por conta desse gramadão aqui, a voz ficava assim, ó, a noite inteira. Eu falava, Bruna, não é possível, tem alguém mexendo. Mas era só o vento mesmo, muito forte, batendo na lateral da Madalena. E a segunda coisa é, podemos ser privilegiados, estar aqui melhor do que um hotel 5 estrelas, mas o check-out desse lugar aqui é muito cedo, porque das 7 da manhã às 9h30 é proibido estacionar aqui onde nós estamos. Então estamos fazendo um café rápido aqui bem cedo, porque a gente tem que se mandar daqui. Vamos começar esse vídeo aqui fazendo a nossa mochilinha, cada um com a sua mochilinha, porque a gente vai ter que passar a Planet Fitness, galera, tomar um banho, porque não tá tendo condições. Olha o nosso cabelo, puro óleo. Se mostra aí, amor. Não, o meu tá... Vou falar pra vocês, o que acontece é que a gente toma banho, sai com o cabelo molhado e já vai colocando a touca. Aí ele fica nessas condições aqui, ó. E eu tô louco pra rapar minha cabeça. Falei pra Bruna, Bruna, chegando na Flórida, no calor, eu vou passar a máquina 2, deixar ele curtinho. Parece que a gente tá sem tomar banho há uns 2 dias, mas não, a gente tomou banho ontem. Só que o cabelo realmente tá ficando muito oleoso, muito rápido. E não tem como a gente conhecer essa cidade, né, a capital do país, sem tomar um banhão. Então a gente vai na Planet Fitness rapidinho e já mostra tudo pra vocês. Encontramos uma vaguinha aqui pra Madalena. A Planet Fitness tá na rua de trás. A gente não encontrou vaga lá perto. E aqui a Planet Fitness é igual às de Nova York. Ficam estabelecimentos que não tem estacionamento. Então a gente não conseguiu parar logo na cara dela. Paramos aqui
E ainda tem que pagar o parquímetro, né? Quanto que é o parquímetro? $2.30 por uma hora. Peguei só uma hora, então bora correr lá pra tomar banho. Ainda é muito cedo pra tirar conclusões, mas no caminho aqui pra Planet Fitness, o que a gente pode perceber é que a cidade, pelo menos essa parte aqui do centro, tá bem limpinha, bem bonita. Os prédios aqui na cidade são todos baixos, não tem prédios altos, então parece que a luz do sol entra mais, né? Em Nova York a gente se sentia sempre em dias cinzentos porque a gente nunca via a luz do sol. Os prédios gigantescos cobriam tudo. E aqui você sempre vê, ó, as janelas todas iluminadas. Pegamos um dia bom também, né? Uma igreja. Tô adorando o centro aqui de Washington. E a Planet Fitness mais próxima de nós aqui em Washington fica em uma Chinatown. Então todos os comércios aqui estão escritos tanto em inglês quanto em chinês. Ali na esquina tem o HSBC, que tem escrito em chinês. Aqui na outra esquina também tem o Walgreens, ó, em chinês. Até a Planet Fitness, que está aqui bem na nossa frente, está escrito em chinês também. Estamos de banho tomado, cabelo limpo, brilhante. Eu até cortei meu cabelo, galera. Levei uma tesoura lá no banheiro, cortei tudo. Óbvio que depois eu limpei, mas aproveitei. E eu queria dizer que o dia tá muito gostoso hoje. Não sei se é porque a gente saiu um pouco de Nova York, mas o sol está brilhando, o dia está lindo. Bora conhecer esse lugar. A gente tá tentando chegar num lugar bem na frente do Capitólio, que a gente viu que o Jesse tirou uma foto lindíssima e a gente também queria tirar uma com a Madalena, mas nenhum policial deixa a gente entrar. Tem várias placas de proibido caminhão nesse trecho que o Jesse conseguiu entrar com o Fusca, e só que eles não estão deixando a gente entrar, provavelmente estão achando que a gente é caminhão e tal. E eles não deixam a gente falar, tipo, eles só fazem assim, ó, com cara de bravo, tipo, vai pra lá. E é porque eu acho que já teve muito atentado com van aqui, eles colocam bombas nas vans, né? Então eles devem ter alguma regra de não permitir que vans entrem muito próximo do Capitólio. Sim. E aí acho que eles já passaram um radinho, então toda esquina o policial, quando vê a gente, já começa a fazer sentido pra gente ir embora. E esse foi o mais perto possível que a gente conseguiu chegar do Capitólio com a nossa casa! Chegamos pertinho aí, ó. Tá aí na nossa frente, gigantesco. Estamos morrendo de medo de ser expulso daqui, porque a gente simplesmente parou no meio da rua. Mas é uma rua que não passa quase carro nenhum, é só pra quem veio pra essa região, então tá de boas por enquanto. 12 segundos depois... E a gente saiu vazado dali, né, gente? Eu mal terminei de gravar, já veio uma motoquinha da polícia atrás da gente. Não sei se ele ia falar alguma coisa pra gente sair, não sei o que ia acontecer, mas a gente só saiu andando. Ele veio atrás, meio que escoltando a gente. E aí agora a gente já saiu de perto do Capitólio, então ele parou de seguir. Agora a gente vai procurar uma vaguinha um pouco mais distante do Capitólio para eles não ficarem desconfiados, né? Porque a gente dormiu do lado do Capitólio, a gente passou várias vezes, tentou entrar em lugares que eles não nos deixaram. Então acho que eles podem estar começando a suspeitar da nossa presença. E eu tenho certeza que eles devem ter falado: olha, eles passaram a noite analisando o terreno e agora estão escolhendo o portão de entrada. Credo. Conseguimos uma vaguinha para Madalena, umas 4 ruas para trás do Capitólio. Acho que não seremos mais suspeitos. E agora a gente está indo andando até lá. E mesmo sem a Madalena, vocês podem ver que é muito difícil chegar lá perto. Tem várias barreiras aqui nessa escada atrás de mim, então é realmente impossível. Por mais que tenham poucas pessoas aqui, tem muito policiamento em moto, em carro, em helicóptero, em avião. Toda hora a gente vê algum policial por aqui, porque esse é um dos pontos mais visados de um dos países mais visados, acho que o mais visado de todos, em questões de terrorismo. E aqui se reúnem as pessoas mais importantes do país, o presidente, os governantes, os senadores. Eles se reúnem aqui para estipular as regras, né, e as leis do país, e já foi ponto de várias tentativas de terrorismo. Não sei se vocês lembram, mas no dia 11 de setembro, um dos aviões sequestrados tinha como objetivo cair aqui, ser arremessado aqui pelos sequestradores. Mas os tripulantes, junto com os passageiros, conseguiram tomar o avião de volta e acabaram se jogando no meio de uma fazenda para não matar mais inocentes do que já tinha morrido naquele dia. E os últimos atos terroristas
considerados pelo FBI aqui aconteceram em 2021, quando os apoiadores de Donald Trump, que perdeu as eleições, invadiram aqui, quebrando e vandalizando obras de arte, batendo em jornalistas, linchando congressistas. Então foi considerado um ato de terrorismo pelo próprio FBI. E o policial mandou a gente virar nessa rua, não sei se vocês viram no vídeo. Essa aqui é a maior biblioteca do mundo, são 35 milhões de livros que tem nessa biblioteca, ela é gigantesca, ela começa aqui e termina lá no Capitólio. É muito grande mesmo, gente. Sem chance a gente continuar andando com a Madalena aqui perto da região do Capitólio, porque aquele policial ali na esquina, a gente ameaçou virar aqui à esquerda, ele já mandou a gente reto. Eu dei a seta, não piscou nenhuma vez a seta, ele já veio no meio da rua e fez assim, ó. Então a gente tá rodando meio que em círculo, eles não deixam a gente chegar perto mesmo. Então vamos se mandar daqui, vamos pra outra região, porque tem muita coisa pra conhecer aqui. Ah, ela já tá vindo. Doideira, velho, não podemos ir pra lugar nenhum. A gente não pode ir pra lugar nenhum. Eu acho que a gente tá marcado, eles já avisaram no radinho, ó, placa do Brasil. E agora a gente deixou o Capitólio pra trás, ele já está bem distante de nós. Estamos andando em direção ao Obelisco. E é importante falar pra vocês que aqui ao redor dessa região do parque, né, onde tem esse gramadão que a gente mostrou mais cedo, tem vários prédios públicos, onde a maioria são museus, a maioria também de graça, ou senão você tem que pagar um valor muito simbólico, que é tipo assim, $1. Só que todos você precisa fazer agendamento prévio. Então a gente tentou fazer agendamento pra alguns, não conseguimos porque não tinha vaga pra hoje, mas se você se planejar, você consegue visitar vários museus incríveis por aqui por um valor muito simbólico. E a cidade de Washington tem esse nome em homenagem ao primeiro presidente dos Estados Unidos, que foi George Washington. Além de ser o primeiro presidente, foi ele que escolheu esse lugar aqui para construir essa cidade que é toda planejada. Então, os prédios são tão bem distribuídos e é tudo tão bonito e espaçado porque foi tudo planejado. E aqui, DC significa Distrito de Colômbia. Colômbia é uma homenagem para Cristóvão Colombo, descobridor das Américas. E aí Washington DC fica no Distrito de Colômbia, assim como Brasília fica no Distrito Federal. Então não faz parte de nenhum estado essa cidade. Enfim, chegamos nela, na famosa Casa do Presidente dos Estados Unidos, a Casa Branca. E eu vou falar um negócio pra vocês, galera. Meio decepcionante, esperava algo bem maior. Ela não é tão grande, parece a casa do Gustavo Lima lá do Brasil. Parece a loja da Havan, não parece? Parece. Na minha cabeça era exatamente assim, mas o Pedro realmente chegou aqui e falou: nossa, eu acho que a do Gustavo Lima é maior. Ela é pequena, galera, e essa grade gigantesca aqui atrapalha. Você não consegue ter uma imagem tão legal, a não ser que você colhe o celular ali no muro, né, na grade. E aqui na frente tá rolando vários protestos, manifestações. Não tem tanta gente também, assim como todo Washington, mas sei lá. Eu juro que eu esperava algo muito maior e muito mais charmoso. E a segurança aqui não seria diferente, né, minha gente? Ó, tem um cachorro ali, aqui tem um segurança com uma arma gigantesca, ali tem vários carros, aliás, tem esses carros em volta da casa inteira com seguranças. Afinal de contas, é o presidente dos Estados Unidos, né? Alguns momentos depois... E já estamos de volta em casa, e não só em casa, mas estamos seguindo viagem de Washington. O mais legal de tudo é que aqui em Washington a maioria das coisas são gratuitas, como a gente falou pra vocês. Isso é muito difícil de se ver nos Estados Unidos. Eu acho que no mínimo uns 3 dias você tem que tirar pra conhecer tudo que tem pra conhecer nessa cidade. Porém, estão rolando algumas coisas nos bastidores aqui do Abraça Trip que a gente ainda não comentou com vocês. Vamos comentar mais pra frente, mas a nossa viagem vai ter que ser um pouquinho mais rápida. Prometo que a gente vai comentar com vocês isso mais pra frente, mas a gente tem que seguir viagem, então vamos seguir mais umas 2 horinhas hoje, depois a gente para descansar e amanhã a gente já conhece outro lugar. 2000 anos depois. Vai. Bom
dia, meu povo! Salve, rapaziada! Acordamos animados por aqui. Estamos em uma cidade aleatória no meio do estado de Virgínia. Virgínia, não é West Virgínia, é só Virgínia. Pois é, a gente ama aquela música West Virginia, mas a gente descobriu que não é aqui, West Virginia, então a gente tá um pouco decepcionado. E gostaria de falar pra vocês que vai rolar um cafezão da manhã aqui agora. Vai rolar esse pão aqui, que não é o nosso pãozinho brasileiro maravilhoso, mas vai ser ele com manteiga, queijo, talvez um ovinho frito, cafezinho. E eu queria falar pra vocês disso aqui, acho que eu já comentei em algum outro vídeo, mas na padaria do Walmart tem uma área lá que eles escrevem: fizemos muito, compre mais barato. E aí, ó, eles deram um desconto de 72 centavos. Então essa baguetona, que era pra sair quase 2 dólares, saiu 75 centavos. É barato? Não, não é barato. Nada aqui nos Estados Unidos é barato, mas pelo menos é mais barato. E eu acendi uma vela hoje logo cedo. Vocês acham que é porque eu gosto do ambiente zen, não sei o quê, mas não, é porque esse homem acordou com uma metralhadora na bunda. Eu falei pra ela: Bruna, você vai acender, vai explodir a casa. Tá acendendo, já acende. Ó, o aquecedor já tá ligado. Aí ela acende essa vela, eu falei: vai explodir tudo. Não sou só eu, não, que tô com a metralhadora. É você sim. Galerinha que mora na Flórida, por favor, me diga que tá calor aí, pelo amor de Deus. A pessoa que falou: ah, eu amo frio, não sei o que, já tá arrependida. Já tô começando a falar que eu gosto de calor. A pessoa é um pouco indecisa. Enquanto o Pedro tá preparando um cafezão da manhã bonito, ó, tem até tomate ali. Tá especial hoje. Eu acordei inspirado. Eu quero mostrar pra vocês isso aqui, ó, que eu tô viciada, gente. É uma seaweed salad. É uma salada de algas e é muito gostosa. O Pedro tem um leve preconceito com ela, fala que não é bom. De jeito nenhum, eu não tenho coragem de comer, galera. Parece alga de aquário, parece enfeite de aquário. Parece muito a alga de aquário, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Ver. Mas é muito gostoso, é bem temperadinho, é uma delícia, eu amei, quero comprar toda hora agora. E fora que é uma delícia pra comer qualquer hora do dia, tipo, eu comi agora uma garfada. Cafezinho da manhã dos campeões por aqui, hein, ó. Gema mole, vocês já sabem de quem que é, gema dura, vocês também já sabem de quem que é. Ulala. Tá mole? Ô. Oh. Yeah. Do jeito que você gosta, né? O que é que passa mais? Não, do jeito que eu gosto. Antes da gente seguir viagem, vou mostrar pra vocês onde é que a gente dormiu, porque essa rede a gente tem que agradecer muito pela existência dela. Nós estacionamos aqui, ó, nesse Cracker Barrel. É um restaurante que tem de tudo: café da manhã, almoço e janta. Sinceramente, a gente nunca comeu. Ele sempre tem um espaço destinado pra RV, então a gente é muito bem recebido por aqui. E o plano hoje é a gente rodar bastante. A gente deve pegar umas 6 horas de viagem rumo às Carolinas, Carolina do Norte e Carolina do Sul. E a gente decidiu ir de pijama mesmo, minha gente, porque tá frio, a gente vai passar praticamente o dia todo na estrada, quase não vai sair de casa, então a gente vai de pijama. O Pedro tá checando a Madalena ali antes da gente sair, né, porque agora a gente faz isso praticamente todos os dias, mas eu queria pontuar mesmo, é esse estilo que o meu namorado tem. Olha isso, minha gente. O inimigo da moda. Essa meia de Natal a gente ganhou da Saori, é muito confortável e gostosa. Meu tênis, galera, olha isso aqui. Tá na hora de trocar ele, né? Ele já tá vazando, tá respirando. Vamos assim, aqui assim mesmo. Ninguém liga pra você, ninguém liga pro jeito que você se veste. A gente anda no mercado desse jeito e encontra pessoas piores. Então aqui não tem problema. Simbora! Simbora, Madalena! Paradinha rápida na estrada porque a fome bateu. Eu vou fazer uma coisa bem rápida aqui e prática, que é tortilha com salada. Só salada, podia ter um franguinho, né? Mas a gente tá querendo pegar mais estrada ainda e aí demoraria mais pra fazer. E eu vou lá fora daqui a pouco mostrar pra vocês onde é que a gente estacionou, porque a gente tava sentindo muita falta disso. E
E o que a gente tava sentindo falta é isso aqui, minha gente. Paramos em uma rest area, que é um lugar de descanso, tanto para caminhoneiro, quanto para pessoas em carros comuns, quanto para motorhome. E aí tem um espaço maravilhoso, ó, para você sentar, descansar. Também tem espaço para cachorro se distrair um pouco, brincar. Enfim, é muito gostoso isso. E lá pra cima, lá na região de Nova York, Chicago, não tem tanto. A gente já falou algumas vezes pra vocês, mas é sempre bom repetir. A gente adora cidade grande, mas a gente gosta muito mais, principalmente de motorhome, e estar no meio da natureza, estar no meio do mato. Então parar em uma rest area já aquece o nosso coração. E essas rest areas aí, eu digo que é um investimento que eles fazem pra eles mesmos. Porque assim, quantas vezes eu parei de ir na estrada pra fazer xixi no acostamento, né? Sim. Aqui nos Estados Unidos eu não faço isso, porque sempre tem essas rest areas, aí a gente para, usa o banheiro, não corre risco de parar no meio de um acostamento na estrada, não suja, e eles ainda ganham dinheiro, porque eles vendem um monte de coisa lá dentro, então o pessoal vai nas máquinas de sneakers ali, né? E snacks. Então é bom pra todo mundo. About to leave, already packing, come with me, I'm not really asking, we'll get away to a place where we don't know. Almocinho concluído! Só mostrar uma coisa pra vocês, 9 graus. 9 graus? É quase o verão, feliz demais. Gente, a gente nem comentou, mas entramos na Carolina do Norte! Estamos um pouquinho mais para baixo agora nos Estados Unidos. E a gente acabou de entrar, só que a gente não viu a placa. Na verdade, a gente viu em cima da hora e aí não deu para parar, infelizmente. Mais uma placa que a gente perdeu. Mas enfim, estamos na Carolina do Norte. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Após 6 horas de viagem, nós chegamos no nosso destino de hoje e já é em mais um estado, meu povo. Entramos na Carolina do Sul e paramos em Myrtle Beach. O lugar que a gente parou é bem pertinho da praia, acho que dá uns 4 minutos andando pela avaliação da Overlander. Parece ser um lugar muito bom, porém já tá de noite e a rua é bem escura, não tem iluminação, então a gente não consegue mostrar pra vocês agora. Estamos extremamente cansados, o dia hoje foi puxado de estrada. Porém, ainda tenho que editar o vídeo de amanhã e o Pedro vai fazer uma jantinha, né, meu bem? Exatamente, arroz, feijão, linguiça e saladinha. Povo, ontem a gente falou pra vocês que estacionamos em um lugar delícia perto da praia e aí o tombo veio, né? Porque a gente acordou e está chovendo. Acabou de parar, na verdade, de chover, mas já tá garoando bem fraquinho e a previsão do dia é inteiro de chuva, então acho que a gente vai acabar não vendo a praia aqui de Myrtle Beach. E aí o que a gente fez foi acordamos, viemos pra Planet Fitness, que ficava 10 minutinhos do lugar que a gente dormiu, ó, tá tudo molhado aqui, tá com cara de que vai chover o dia inteiro. E a gente resolveu treinar, minha gente, porque a gente tá tentando ser fitness pela milionésima vez. Olha, 50 tons de cinza. Pela primeira vez aqui nesse canal, nós vamos usar a Planet Fitness pra treinar e não só pra tomar banho. E aí vamos ver se depois de treinar e tomar banho, o tempo melhorou e a gente consegue dar uma passadinha na praia antes de seguir viagem. E não sei se vocês repararam ontem, mas a gente lavou a louça desse jeito ontem. Por quê? Estamos com um novo vazamento na Madalena. Sim, esse vazamento tá bem atrás da caixa d'água, então a gente já localizou ele, só que não dá pra arrumar sem tirar a caixa
caixa d'água. Como tava muito frio e a gente não tinha espaço para tirar tudo, tirar a parte hidráulica, tirar a caixa d'água, a gente resolveu isolar para parar de vazar. E aí a gente não tem mais água no banheiro, que a gente já não tava usando, nem na pia. Então agora, para lavar a louça até pelo menos um lugar mais quente, a gente tá usando esses galões aqui. Esse é um dos motivos da gente tá tendo que acelerar em direção à Flórida, porque a gente quer chegar num lugar que a temperatura esteja mais amena pra gente poder abrir a casa, arrumar as coisas. Quando a gente teve problema no carro lá em Chicago, que tava menos 11 graus, foi horrível pra arrumar a Madalena. Foi assim, a nossa mão congelava. Então a gente quer fazer esse tipo de trabalho, ainda mais envolvendo água, em um lugar que esteja mais ameno. E muita gente deve estar falando, cara, vocês são loucos, vocês vão ficar sem água por conta do frio. Mas, galera, é impossível mexer nesse frio, principalmente por conta do lugar. Imagina tirar tudo com 1 grau, 0 graus, menos 1 grau, colocar na calçada, a mão começa a doer, não dá pra mexer de luva, então você tem que tirar a luva. É água, então acaba molhando também. Impossível é arrumar isso aqui. Então, sim, aqui não, aqui acho que o clima já tá um pouquinho melhor, mas lá pra cima não dava mesmo. E lá pra baixo a gente consegue fazer isso com calma. Eu nem me lembro a última vez que a gente pegou a temperatura acima de 10 graus, minha gente. Ontem, quando a gente chegou aqui, tava 0 graus. Aí hoje acordamos 15, 16 e olha a máxima, 20. Já tá melhorando muito. Gente, eu tô até agora sem acreditar que tá esse clima gostoso na Carolina do Sul, porque geralmente quando a gente toma banho na Planet Fitness, a gente leva muita roupa quente, porque a volta pra casa é aquele sofrimento, porque a Planet Fitness é super quentinha, super agradável, e aí você volta pra casa e tá muito frio. E aí eu coloquei, por exemplo, uma blusa térmica, uma fleece, e dessa vez eu não levei a jaqueta, porque a Planet Fitness tá muito perto da Madalena, mas a maioria das vezes a gente leva até a jaqueta. E aí eu saí da Planet Fitness agora e tá super quente, tá 17 graus, cara, eu tô começando a suar aqui de novo. Daqui a pouco, se eu continuar com essa roupa, vou precisar de um novo banho. Fazia tanto tempo que eu não abri essa parte do meu armário, minha gente. Pegar uma camiseta aqui, que maravilha! Agora sim, de camiseta, bem melhor. E, gente, eu vou compartilhar uma coisa pra vocês, que eu nem ia expor, mas eu vou expor porque tá muito engraçado. O Pedro, ele é o nome oficial da Planet Fitness, né? E ele me leva como convidada na Planet Fitness. Então, ele tem direito à cadeira de massagem e eu não. E aí, a gente reveza às vezes, eu vou com o nome dele e só um usa. E aí, eu mandei pra ele, ô, já tô na van, você tá demorando muito no banho, vamos logo. Porque parou de chover, abriu o sol, então eu quero aproveitar. Olha a foto que ele me mandou. Não existe ninguém nesse mundo que aproveita mais a Planet Fitness do que ele. Eu tenho certeza absoluta disso. 6 horas e meia depois. O que você tem a dizer sobre essa cadeira de massagem pós-treino? Nem tá com dor ainda, meu filho. Não, mas eu já até incluo o uso, né, meu bem? E é o que vai rolar agora, ó, uma pizza congelada. E como a gente fez treino, eu falei, não vou pegar qualquer pizza de cheddar, nem de pepperoni. Peguei uma saudável. Nossa! Tem, sei lá o que tem aqui, mas eu peguei lá, achei bonita. É espinafre e mussarela de búfala, mussarela parece. Mussarela de búfala, tomatinho, queijo... Top, esse vai ser nosso almoço. Não é saudável, né? Saímos da academia e vamos comer uma pizza. A gente sabe, mas é o que tem pra hoje. E a pizza vai sair torta, o resultado final, porque não cabe na nossa assadeira. E não adianta falar que a assadeira é pequena, porque se fosse uma assadeira maior, não caberia no nosso forno. Então tem que ser essa mesmo, a pizza fica um pouco torta, ou a gente quebra, né, na metade, assa a metade, depois a outra metade, mas aí a fome não aguenta. Então vai ficar assim mesmo. Bora que bora. Comer desse... Opa! E a gente tá tão feliz, mas tão feliz com esses 17 graus, que a gente optou em deixar a pizza no forno. Estamos indo pra praia, que fica 6 minutos daqui de onde a gente tá estacionado, na frente da academia. E a gente vai comer lá, no calçadão, de frente pro mar, que a gente quer aproveitar um pouco desse sol e também rever o nosso Oceano Atlântico, que faz muito tempo que a gente não vê. E olha isso, é só o sol abrir que nosso clima muda, até a música muda. Voltamos pro pagode, vou pro sereno. Faz tempo que não rola um sambinha nessa Madalena, hein, mozão? Procurar. Não perco mais um dia de sol, sol. Nem pense que a tua sombra me assuste. Nem pense que eu fiquei na pior. Não vem me procurar, desilude.
Alguns momentos depois... E tava tudo muito bom pra ser verdade, minha gente. Acabou de acender a luz de óleo no painel da Madalena. E pra ser bem sincera, a gente já passou alguns quilômetros que precisava trocar. A gente já se planejou pra trocar. Inclusive, a gente comprou o óleo, ó. Já tem tudo aqui preparado pra gente trocar. Ó, o nosso é o 5W30, 20 mil milhas, que a gente comprou esse especial da Mobil aqui no Walmart por $29. E na real, a gente não trocou até agora porque é a mesma questão do vazamento. A gente tava esperando chegar num clima ameno pra gente conseguir abrir o capô ali e fazer tudo num clima mais agradável. É, e assim, não é que venceu, né? Por exemplo, pra quem tá no México, isso aí não venceu, ainda tá pra vencer. Pra gente que troca de 10 em 10 mil, já venceu. Já venceu. Então tá na hora de trocar. Quanto que tá? Você lembra? É, já tá 15 mil, já tá na hora de trocar. Então a gente vai voltar lá pra onde a gente tava estacionado, ali perto da Planet Fitness. Tem uma Target também, que o estacionamento é bem grande, e aí provavelmente a gente vai trocar lá. Cancela a praia e bora voltar pra algum lugar seguro, porque se der qualquer coisa ruim, a gente tem que estar numa vaguinha boa. Então bora pra Target. Bora, né? E já que não rolou pizza à beira-mar, vai rolar pizza à beira da Planet Fitness e da Target. E a gente optou por não trocar o óleo hoje por um simples motivo, que é: acabamos de tomar um banho, estamos cheirosinhos, arrumados. E aí a Planet Fitness eu posso usar uma única vez ao dia, então eu não conseguiria tomar outro banho hoje. Tá chovendo, então hoje vamos comer uma pizza, vamos descansar, ficar por aqui. Amanhã cedinho eu troco, vou pro Planet Fitness, tomo um banho e aí a gente segue viagem. E esse vídeo já tá ficando muito longo, então se você gostou, não esquece de deixar seu like, de comentar, mandar para um amigo para ajudar a gente a chegar em mais gente, e a gente se vê aqui nesse canal no próximo vídeo. Um beijo! Um beijo, meu povo!